Máscara, né? Assédio sexual! Assédio sexual! Vai, abre! Abre, filho, ó o dedo, ó o dedo, ó o dedo. Você não fez dedo, não? Assédio sexual! Ei, Danilo! Meu abdômen tá doendo, velho! Dá pra ficar sedando um pouquinho, vai? É pra cima? Sim, cadê o stripper, meu bem? Meu abdômen tá doendo, velho! Não pode dar risada, não pode rir, tá ligado? Porra!